iniciar carregamento. Pessoal, antes de começar o vídeo, eu quero dar uma dica pra vocês. Você que tá buscando um robô aspirador pra tua casa, eu recomendo que conheça os robôs aspiradores da Liectrox. E aqui no canal a gente conseguiu um cupom de desconto pra quem quiser comprar através do site oficial, o liectrox.com.br. Eu vou deixar o link na descrição. Na hora de fazer o pagamento lá, basta colocar o cupom Como Fazer Fácil. Você vai ganhar um desconto em qualquer um dos aspiradores que tem lá. Basta escolher o seu. Esse aqui nosso é o XR500, que tem um bom poder de sucção, aspira os pelos do nosso cachorro muito bem. Então é só colocar o código, vou repetir, Como Fazer Fácil, lá, e você vai ter um descontão. Vai lá, usa o nosso código, fazendo favor, eu preciso de dinheiro. Pessoal, hoje eu vou fazer a limpeza do nosso robô aspirador. Eu já usei ele na casa, tá bem sujo, ó, como vocês podem ver. Ó, pra todo lado. Então eu vou fazer uma limpeza básica nele pra poder usar de novo na casa. Ele vem com alguns apetrechos pra fazer a limpeza. Só que eu esqueci onde eu coloquei, não sei onde tá. Então eu vou usar uma tesourinha, uma escova de dente e um paninho. Mas só que ele vem com os apetrechos. Ele vem com uma, tipo uma navalhinha pra poder tirar o cabelo ali do negócio. Só que eu não sei onde tá. Mas vem. Então primeiro eu vou passar um paninho aqui nesse pó. Vou começar por fora, por cima. Cuidado na hora de apertar aqui, ó, pra você não ligar. Depois de dar uma limpadinha aqui por cima, nos sensores aqui para poder liberar, tirar o pó, para eles poderem enxergar melhor. Vamos tombar. E daí que vai começar a brincadeira mesmo. Olha só que nojo que tá aqui. Ó, tem cabelo aqui nas espatulinhas, cabelo aqui, e entra cabelo também. Isso aqui vira um nojo. Mas nós vamos limpar. E aqui também tem o nosso dispenser, olha só como que tá cheio. Primeiro vou começar com a limpeza aqui dessas escovinhas aqui, ó. Isso aqui solta, só se firmar e puxar pra cima, ela sai. Olha como é que tá a situação. Aqui você pode puxar mesmo, ó. Tenta tirar tudo, deixar ela bem livre. Vai ficar uma escovinha bem molinha, ó. Tira tudo o cabelo. Tudo o cabelo e vai colocar nessa sacolinha. Vê se não tem nada aqui, ó. Enroscada aqui. Vou tirar a outra. Só puxar, ó. Com os cabelos enrolados aqui. Um pouco aqui, você pode tirar essa rodinha aqui também, ó. Ela sai. Essa rodinha de dentro, ela sai também. Que às vezes fica um cabelo aqui, ó. Encaixa aqui. Encaixa. Vê se não tem nada sujo ali. Encaixa de novo aqui. Vamos encaixar escovinha aqui. Essa daqui tá meio descabaçada porque enroscou num tapete ali, daí ela fez isso aqui. Mas ela tá nova igual essa aqui. Aí, vamos começar a limpar essa parte aqui. Às vezes enrosca algum cabelo aqui nessa rodinha aqui também, você pode tá limpando. E depois que eu limpar aqui, eu vou passar um pano. Aqui, pra tirar essa escovinha, você aperta esses dois negócios aqui e puxa para fora. Aqui você tem que puxar desse lado para cá. Ela é enroscada aqui, enroscada ali. Então puxou. Olha só como é que fica. Aqui você pode já enfiar o dedo aqui para poder tirar, só que ele acaba estragando, ou pegar aquela nossa tesoura e fazer assim. Aí você consegue puxar todo o cabelo, pelo,
Aqui, como a gente tem um cachorro, fica com muito cabelo, muito pelo. Olha só que nojeira. Olha, enrosca muito cabelo aqui, nessa parte aqui, que ele vai girando, né? Olha só como é que fica esse pedaço aqui. Aí você pode estar achando que é bastante cabelo que tá aqui. Nossa, olha, enroscou tudo. Mas isso mostra como o aspirador é bom, que ele pega tudo que tá no caminho. Desse lado, solta isso aqui também, ó. Às vezes fica um cabelo aqui. Limpou ali? Vamos tirar esse aqui. Se você quiser, você pode dar uma esfregadinha aqui, ó, que aqui acumula bastante pó também. A linha seco mesmo. Aí pode vir com o pano. O máximo que você conseguir limpar a seco é melhor. Aí o que não der, você passa um paninho úmido. Ó, daí vamos encaixar aqui. Lá, coloca esse aqui de volta, que se dá uma limpada também, dá para não quebrar, que ele é sensível. Pode encaixar aqui, encaixou ali, vou passar um paninho aqui para dar uma, tirar um pouco desse pó, limpar os contatos aqui onde fica a bateria. E agora nós vamos pro dispenser. Aqui você aperta aqui, ó, pra cima. Cima e puxa. Olha só como é que fica. Vou roubar de lado aqui um pouco. Olha só como é que fica de pelo. Você não precisa puxar por aqui. O que que nós vamos fazer? Vira assim pra cima e isso aqui desencaixa, ó. Faz um pouquinho de força, ó. Ele abre. Aqui tá encaixado. Faz um pouquinho de força e ele abre. Aí, olha só como é que ele aspira. Isso aqui é pelo do cachorro, pó. Aí vamos pôr dentro da sacola. Dá uma chacoalhada aqui pra ele soltar tudo. Dá uma batidinha de leve. Batidinha de leve. Olha só como é que fica aqui dentro. Aí, se você tiver com paciência e quiser, você pode limpar essa parte aqui. Eu já vou limpar, mas antes eu vou fechar aqui pra gente ver essa parte aqui, ó. Puxa aqui e nós vamos ter acesso ao filtro. Olha só. Filtrinho ali. Tem uma primeira camada aqui e tem essa parte aqui. Escovinha, você pode... Tá vendo? Limpando aqui o nosso filtro. Limpou aqui. Vou dar uma esfregadinha aqui. Também. Se você quiser, ó, pode tirar. Limpar na bomba aqui. Por cima, por baixo. Põe aqui. O ideal é não lavar. Você lava, ele começa a grudar naquelas partes ali. Vamos dar uma limpada aqui. E aí, só encaixar de novo. Encaixou. Fecha aqui. E daí, se você quiser completar a limpeza por aqui, ó. Pode esfregar. Pegar bem. E colocando dentro da sacola. Terminou de fazer a limpeza, fecha e vamos encaixar lá no robô de volta. Ó, você pode também fazer uma limpezinha aqui. Vamos encaixar. Dispenser. Vou passar o paninho aqui também.
tudo bem limpinho. Caixa dispenser. Só puxar aqui. E tá pronto pra usar o nosso robô de novo. Vai ter que passar de novo o pano aqui. Pessoal, então essa é a limpeza bem básica do nosso robô aspirador da Liectrox. Lembrando que tem um cupom de descontos, como fazer fácil, lá no site oficial da Liectrox, o liectrox.com.br. Você ganha um desconto para comprar qualquer um dos aspiradores que tem lá disponível. Esse nosso modelo aqui é o XR500. Se você quiser conhecer um pouco mais sobre esse robô aspirador, tem um vídeo no destaque aqui do canal, beleza? Se gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe os seus comentários, compartilhe com seus amigos. Tem vídeo novo toda semana. Até a próxima. Fui!